Sekretário-Geral Partido Fretilin Hateteng tempo tona atau povo Moris Hakpatek. Sekretário-Geral Partido Fretilin Maria Alcatiri Hateteng asuntune durante ni intervenção e a campanha eleitoral nebe halau e a campo futebol Puihoro, suku Filoro, posto administrativo Los Palos, município Loteng. Maria Alcatiri explica antes ne povo terus quase tinam barakona Hahu husi okupa saun Indonesia ia Timor-Leste, to era independensia, tamba ne presisa garante na fatin pas ia railaran, hodi povo ne bele moris ho hakmatek. Ia kampanye elektoral ne mos, mari haktuir, iha lu olo ni mandatu nudar safe estado, akontese krisi, mai beho kapasidade ne belu olo iha, konsege ultrapasa no resolve problema ia railaran. Ite di raine, thank you. Moris ia pas, moris estabilidade. La belle se sede de magmai uku para que provoca a crise. E terrei durante o primeiro governo, ossan la ia. Ossan tama e doi er que dezembro de 2005, 2006, crise boa. Fai rai Timor Leste ne, valor o mundo lor sa. Tamba saída, tamba a cara usa ossan ne. Hane golpe de Gahahu em 2006, to 2008 se dura. 2008 candidato agora né é tiro. E Alfredo é o mata dia passou em nenhum. To agora mistério, se não cater se é mago. No ano de tempo crise tá maduro, mas vê no ano até na halo gestão da crise, lá ia é mais da mata, lá ia conflito e railara. O único presidente que até narrou a gestão da crise. Estou agora. Vice-presidente dos Verdes de Timor apela para militante no simpatizante Sira. No dar povo uma beira oan, serviço uma casa, onde foi vitória para Francisco Guterres Lolo, onde o cundal e detan e a mandato da Ruak. Nessan uma beira oan, hanessan ranvaldri, kulit magverri. Tamberle, hawakara kreavui matam posição badala Ruak. Pronto e decidido, abrir com a TV Camarada Luolo, Lore Vitória, para o presidente Itara Clara. Também, a Usua, Liu, Partido Os Verdes de Timor, Hanessa Malbera Rainai, até ele não conhece, e me lembra assim, até ele não conhece, pois se ato for, votos para Timor-Oang e da Nevemak durante esse sacrifício na vida tomak barrai da ne. Tura observação gemene a campanha eleição presidencial hosi candidato número de Ruak e a município Loten la ohopas no hakmatek. Adere tu simenis, bem-vinda simenis, gemene.